Olá pessoal do YouTube, aqui quem fala é o Strolange, trazendo o episódio 17 de WarioLand 4. Agora vamos fazer a última fase normal do jogo, que vai ser Hotel Horror. Esta fase aqui é um pouco labiríntica, eu tive que treinar ela antes, claro, porque senão ia passar os 15 minutos dela de clássicos facilmente. Mas eu tenho mais ou menos uma noção das rotas que eu tenho que tomar nessa fase, que vão ter várias portas que a gente vai ter que entrar, que nos levarão a salas diferentes. Por exemplo, aqui, essa porta aqui está fechada, só vai abrir depois que eu ativar a contagem regressiva. Na verdade, eu acho que por essa porta que eu vou voltar, né? Que eu vou estar tá voltando da minha fuga. Vou logo entrar nessa porta bem aqui. Opa, não. E aqui em cima deve ter alguma coisa legal para mim, como por exemplo uma gema azul gigante à minha espreita. Ah, não. De novo. Vou aqui por cima, mais seguro. Essa sala só existe pra isso mesmo, pra gente pegar esse souvenir. E agora sigam pra direita e entre nessa porta bem aqui. Ou eu dei esse inimigozinho aí. Aí ativem essa suíte pra que as escadas apareçam. Porque nessa fase vai ter uma certa bifurcação que eu sei exatamente por qual caminho ir, pra não me perder. Ó, por aqui. Acho que não é o local certo da gente ir ainda, né? Que vai ser pra gente vai voltar. Ó, é pra aqui que a gente vai voltar. Por essa porta que tem o símbolo do bicho da contagem regressiva. Ué? Tem que ativar outra suíte aqui, pelo que parece. Aí vocês sobem por essas escaditas. Matem esse inimigo no ponto de ground, porque se for de frente ele vai causar dano na gente. Mesmo que a gente use a investida do Wario. Ah, como é que eu fiz isso? Nem eu entendi isso aí. E é bem que a bifurcação que vocês não devem prosseguir. Não é por aqui que vocês devem ir. E agora vamos por aqui. Ah! Caramba, cara chato. Não posso nem correr em paz nesse hotel. E agora, de novo ele. E agora, esquerda ou direita? Deixa eu ver se eu me lembro aqui, se é por aqui mesmo ou se é por baixo. Vou fazer um esquema, vou por baixo só pra ver se eu me lembro, se é realmente por aqui mesmo que eu tenho que ir. Caramba, morre, diabo. Morre. É, aqui eu tinha que vir pelo menos pra pegar essa peça do quebra-cabeça, pelo que parece. Aqui vai ter um item pra gente pegar lá em cima, que a gente tem que manter nossa forma de morcego pra ter sucesso nessa empreitada. Bem aqui, ó. Se transforme de morcego bem aqui e peguem a pedra e taquem ela de maneira forçosa nessa parede aqui. Que vai ter alguma coisa legal, por exemplo, esse cano roxo. Agora, qual é o esquema desse quebra-cabeças aqui? Vocês devem. Ah, já sei o que tem que ser feito. Vocês devem ser transformados em gelo por esse cara aí. Exatamente. Nada muito complexo. E agora, voltem, voltem. Deixa eu ver se eu me lembro pra onde é que eu tenho que ir. Se eu entrar nessa porta aqui, o que será que acontece? Onde é que eu vou parar? É, eu acho que essa aqui era. Essa aqui que era a rota certa. Se eu fosse para aquela outra porta que eu tive a opção de ir anteriormente, eu não ia chegar no local certo. Se eu não me engano. Ai! Caramba! Tem duas portas. Essa primeira porta aqui vai dar onde? Ah, é aqui. Eu não devo ir por aqui, porque senão eu vou voltar. Eu vou voltar demais se eu for por aqui, então não vale a pena. Eu vou sair numa certa sala que eu já visitei anteriormente. Então vamos seguindo. Ai, vamos seguindo direto aqui mesmo. Entra essa porta aqui. Ah, eu já sei o que eu tenho que fazer aqui. Eu tenho que levar esse transformista aí. Transformista não, esse transformador, porque senão a palavra ganha conotações totalmente diferentes. Taquem ele bem aqui. Porque ele que vai nos ajudar a quebrar essa pedra aqui. Essa preda. Vai, meu filho, taca aí seu fruto proibido. Bora, meu filho.
Aí pronto, meio que vocês quebram isso aqui. Ah, aqui já temos a contagem regressiva. Eu acho que fiz uma besteira. Tinha um outro cano roxo que eu devia pegar nessa fase e eu deixei de pegar. Eu peguei todas as peças do quebra-cabeça, mas não peguei a chave. Aí eu fiz uma besteirazinha clássica. Então, em vez de voltar, eu vou ter que pegar aquela outra rota que eu não peguei. Indo por aqui. Entrando aqui. Aqui. Pá, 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 pá. Aham, bem por aqui. Eu devia ter pegado essa rota aqui da esquerda. Porque aqui vai... Eu vou chegar na varanda do hotel e lá que vai estar a chave. Bem aqui, ó. Vamos por aqui. Acho que aqui não pode descer mais que isso, né? Então é só subir. Ah, sim. Posso descer sim, se eu me transformar nisso aí. Mas antes eu vou entrar no cano do bônus. Belo momento pra se transformar nesse bônus. Com a contagem regressiva me explorando. Vai lá, meu cara, me tá com fruto proibido aí. Quando vocês tocarem nesse negócio neon, vocês voltam pro começo da área. Exatamente o que eu queria. E agora, pra pegar aquilo ali em cima, eu preciso pegar esse transformista bem aqui. Bora lá, meu filho. Aí. Aí. Não é muito difícil, é um bônus bem comum, as regras não são muito óbvias. E aqui por aqui que vai estar a chave, que eu deixei de pegar, eu devia ter pegado antes de ativar a contagem regressiva, mas... Meio que... Fiquem incendiados com o fogo da paixão. Ah não, só que eu fiz erros. Eu fiz besteira, eu fiz caquinha. Que eu destruí... O transformador de fogo. Agora, me transforma de novo. Fogo da paixão. Vocês pulam aqui, aqui, aqui... Ah! Não! Ah, eu errei meu cálculo. Morre logo, seu... Aí, me transforme com seu fogo da paixão. Aê, aê, aê. Aê, consegui. Eu peguei a chave. Agora sim nós estamos conversando. Agora nós vamos ter que refazer aquele caminho que eu fiz. Sair da varanda por aqui. Ah, eu vou me transformar em zumbi. Pra poder descer além do que seria possível normalmente. Porque aqui embaixo vai ter... Alguma coisa? Vai ter... Uma gema gigante, né? Eu vim dali, se não me engano. Então vamos ver o que tem pra cá. Eu não estou lembrado, mas vou saber. Ah! Eu voltei pro começo, mas eu não queria voltar ainda pro começo. Eu devia ter vindo por aqui. Ai, ai, ai. Porque vai ter um CD que eu tenho que pegar. E eu deixei de pegar porque eu sou uma anta. Meu tempo só se esgotando. Eu tô fazendo essa fase da maneira mais ineficiente possível. Só porque eu tô gravando. Se eu não tivesse gravando, eu tava fazendo essa fase perfeitamente. Com todos os méritos possíveis. Agora, como eu tô gravando, temos aquela velha maldição do Let's Play. Que quando a gente grava, tudo dá errado. É algo inevitável. Ah, eu peguei o CD agora, né? Eu tenho todos os itens. Menos mal, agora eu posso sair daqui. Aliás, tinha uma outra porta que tava trancada. E eu queria saber o que tinha naquela porta. Ah, não, eu não vou fazer isso. Eu tenho todos os itens, isso que importa. Agora, adeus, fase labiríntica dos infernos. Beleza, passei da fase. Não sei se deu pra entender mais ou menos o layout dessa fase, né? As relações entre as salas, mas... Foda-se, eu queria logo passar disso de uma vez. E é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado desse episódio totalmente bagunçado e sem noção. E vejo vocês no próximo episódio de Wario Land, onde eu vou enfrentar todos os chefões. Eu enfrentarei eles lindamente. É isso aí, pessoal. Até a próxima e falou!